Ora boas pessoal, hoje estamos aqui com um ar-condicionado da Samsung bem antigo. Estou aqui com o ajudante, Simão Miranda. Ele vai me ajudar aqui a consertar isto. O defeito dele é que ele não arranca o compressor, ele tenta arrancar o compressor mas não arranca. Vou pedir aqui ao assistente que vá lá ligar o disjuntor. Vamos aguardar um pouco. Aqui ligando a tomada, esta ligação fantástica. Já está. Eu estou aqui a tapar porque tem aqui uma etiqueta do técnico antigo, não foi capaz de arranjar isto. Eu não vou mostrar. Já ligou. Arrancou a ventoinha. Consigo ouvir o vento. Vamos lá acima ao telhado mostrar-vos a máquina exterior. Bom pessoal, estamos aqui com o ar-condicionado bem velhinho. Mas querem pô-lo a funcionar, vamos pô-lo a funcionar. Samsung. Vamos desmontá-lo. Eu já liguei o ar-condicionado lá em baixo, só espero aqui que ele arranque. Direi ao ajudante para ir abrindo. Eu também vou aqui abrindo. Tirar o equipamento aqui de dentro. Vamos abrindo isto, pessoal. Ok, está bem sujo. Vamos ver quando ele lhe apetecer arrancar. Bom pessoal, está aqui a ventoinha a rodar, vamos abrir o compressor. Viram? E não arranca. A ventoinha está a rodar rápido, apesar do telemóvel parece estar a rodar devagar. O Simão confirma que está a rodar rápido, não é Simão? É verdade, sim senhor. Só aguardar que faça outra vez. Ele está a disparar pelo térmico. Certo? Térmico de proteção. Pronto. Vamos desligar aqui a máquina de ar-condicionado e já voltamos. Pessoal, eu já movi isto aqui. Temos várias opções para ser isto. Portanto, o térmico não é, porque o compressor fica tão... por isso está em esforço. Das duas uma. Ou é condensador, ou é o compressor que tem alguma bobina danificada, ou está preso, está agarrado. Se for compressor, o ar-condicionado é lixo, até porque ele está tão velhinho, não é? Se for condensador, damos uma segunda chance para ele, está bem? Vamos agarrar nele. Ok, só puxar. Está bem velho o condensador, mas não quer dizer que não esteja bom, não é? É de 35 microfarads, está bem? Vamos aqui desconectar os fios para medi-lo e já voltamos. Bom, temos aqui o condensador, 35 microfarads, 450 volts. Vamos colocar o multímetro para medir capacitância. Tem aqui as ponteiras. Simão, segura aí, mete aí num terminal. Mete aqui no outro. Esse não está ferrugente, no outro. Esse aí mesmo. Nada, está morto. Mete ali mais na parte do metal. Isso. Está morto. Este está a zeros. Vamos buscar aí outro. Já voltamos. Bom pessoal, tem aqui um condensador novo. Já alterei aqui as ligações. Tinha tudo terminais. Só como este condensador só tem 2 terminais de cada lado. E este tem 4 terminais de um lado e 2 do outro. Tive de fazer isto, está bem? Mas basicamente liguei tudo no mesmo para ligar depois aqui.
Eu vou ligar, como deve ser isto. Vocês viram como é que estava ligado. Os cor-de-rosas vão num lado e o branco vai no outro. E já voltamos. Está aí pessoal, condensador posto. Vamos agora ligar a máquina de ar-condicionado e já voltamos. O Simão está aí acabado de subir. E olhem pessoal, o que é que arrancou? Está aí, já a funcionar. Era só condensador. Vamos dar aqui uma limpeza depois. Fechar. Está a rodar rápido. E vou-vos mostrar que ele está a rodar rápido. Estão a ver? Está a rodar rápido. Vamos dar aqui a limpeza e já voltamos lá em baixo. Bom pessoal, estamos aqui à espera que a máquina arranque. Temos aqui outro entretanto também para reparar, igual. Está a ser reparado. E vamos aqui ver este. Deixa-me só subir para tapar a etiqueta, mais uma vez, da concorrência, que não arranjou o ar-condicionado. Por isso a etiqueta nem sequer merece estar aqui. Mas o ventinho lá dentro arrancou. Agora só está a ventilar. Temos de aguardar que o compressor arranque. Bom pessoal, está aqui isto a funcionar. Está a dar ar quente. Não conseguem ouvir, acho eu. Já tirei a etiqueta. Mas está aí a funcionar. Se gostaram do vídeo, subscrevam o canal, deixem o like e até ao próximo vídeo.